assim, rapaz, eu estou indo para Brasília. Nesse país, lugar melhor não há. Maria Lúcia era uma menina linda, o coração dele pra ela o Santo Cristo prometeu. Você perdeu a sua vida, meu irmão. E essas palavras vão entrar no coração. E você vai sofrer as consequências como cão. Eu acabo com ele. Você. Hoje, às 2 horas da tarde, comenta-se que haverá um duelo histórico entre dois grandes traficantes da região.